Legal. Boa noite, público de casa, pessoal todo do Paiol aqui presente. Hoje, programa Sonora pela TVA, com convidados especiais, Jorge Moisés. Prazer, meu querido, em revê-lo novamente, tudo bem? Oi, Fabiana, beleza? Satisfação estar aqui no Paiol Bar com a equipe Sonora, né? Recebendo aqui o Nosso Tadeu amigo Vilauta. Tadeu, querido. É por aí. Tudo bem, Tadeu? Tudo, Jorginho. Eu no meio de duas férias, hein? Fabiana e Jorge Achei que Moisés. você falava, eu no meio de duas meninas, assim, falei, caramba, cara. Entendeu? Pode prosseguir, Tadeu. E é uma Tadeu, seja satisfação. bem-vindo. Obrigado, eu que agradeço o convite de estar aqui junto com vocês. Jorginho, meu companheiro de Bom. 35 anos de estrada. Muita história agora, hein? Nossa Pode Senhora. falar a minha Muito idade, não. bate-papo, né? Gente, lembrando que o público de casa também pode mandar mensagem aqui para a galera toda aqui, que eles vão responder sobre o rodeio de Limeira que vai acontecer logo, logo em setembro, né? Isso, Se Deus tá? quiser. Em setembro nós estamos fazendo o rodeio na cidade de Limeira, de 12 a 21 de setembro. Estamos voltando para Limeira depois de muitos anos. A E se história Deus começou em quiser, Limeira, a gente né? vai estar fazendo o E rodeio vai de ser uma Limeira de explosão, meu novo. querido. Se Deus quiser, essa festa já é uma festa grande, uma festa que já estava vindo já muito bem administrada. E a gente voltando nela de novo vai ser uma satisfação muito grande para nós. O Não, coração já começa a bater já. o público de Limeira já estava meio ansioso para saber se ia ter, não ia ter o rodeio. Em primeira mão foi a TVA que falou, pô, vai ter e vai ser sucesso com feras trabalhando, todos os organizadores, a estrela junto aí, vai ser maravilhoso. Vamos estar aqui apresentando um rodeio, uns shows. Falta a gente fechar alguns shows ainda, mas Bruno Marrone já está certo, Gustavo Lima já está certo, Zé Neto Cristiano já está certo, DJ Denis está Denis, certo. maravilhoso. E falta acertar mais um ou dois shows só, mas a grade está praticamente aí já. Me fala, vai ter alguma mudança, alguma novidade no rodeio agora 2019 aqui em Limeira? Estrutura. Então, eu estava conversando com meu amigo Curi hoje e eu estava falando da vontade que a gente tem em mudar alguma coisa. Mas como já é um rodeio que já estava vindo muito bem administrado, muito bem tocado, muito bonito, então é difícil para a gente fazer uma mudança assim no primeiro ano. Então a gente vai fazer esse primeiro ano para sentir como vai ser. Aí para o outro ano a gente vai sentar de novo com eles que já têm experiência com o rodeio de Limeira, para que passe algumas informações e a gente passar o que a gente pensa em mudar e a gente entrar num denominador comum e fazer o melhor para Limeira e toda a região. E o nosso amigo Jorge Moisés vai estar ali presente, hein? Então, Fabiano, dizer da satisfação de receber o Tadeu aqui. Eles é um grupo, né? O Tadeu, o Branco, o Valtinho tá junto ainda? Valtinho Pereira? Tá junto. Aqui em Limeira não. Aqui em Limeira tá eu, o Branco, o Luquinho e o Lucão. Luquinho e o Lucão. O Luquinho é filho do Branco E o Lucão é o meu. e o Quer dizer, Lucão. na realidade é trocado, né? Porque o Luquinho é Trocado. meu filho Pois e o é. meu filho é filho do Branco, porque o gênio dos dois são igual e o meu com o do Luquinho é igual. É tudo Misturou tudo, família. né? Misturou Tá tudo tudo. ali família. Então dizer aí pro pessoal de casa, o pessoal que tá acompanhando nós aqui no Sonora, né? Dizer como o Tadeu falou que o rodeio de Limeira já tem uma grande história, né? E a história lá de trás com o Zé do, com o Zé do Prato. E o Tadeu com o Zé do Prato, o Curi, o Valtinho Bonfrigre. Aí depois de um tempo, como diz o Tadeu, né, se afastou. Agora tá de volta novamente o Tadeu Branco e para organizar esse grande rodeio na cidade de Limeira. Então, como a gente estava dizendo, tinha um grupo muito bom, a festa já tem um nome, Sim, com né? certeza. E o Tadeu Branco, a equipe Estrela Som, vai dar continuidade, né, Tadeu, desse trabalho aí. Com certeza trazendo, aumentando alguns shows. E você já falou a grade de show. Vamos falar um pouco do rodeio. Vai ter rodeio de touro e Isso. cavalo, só touro, como é que é? Não, vai ter rodeio de touro e em cavalo também. Quem vai fazer a equipe Roseta, Certo. tá? Do circuito Roseta e circuito Brahma junto. Isso. Vamos estar fazendo rodeio na cidade de Limeira, que já é um circuito que já começou com nós já no começo do ano. O Henrique Moraes, né? Isso. Certo. Esse ano, e aqui Limeira vai ser uma etapa também. Então já tem algumas novidades, né? Porque eu acho que o ano passado não teve cavalo, né? Só Não, teve touro. esse ano É, só tem cavalo, touro. sim. Ano passado não teve. Esse ano Vai tem ter cavalo. o rodeio do Cutiano e É Limeira. tradicional, sempre foi Tradicional. tradicional na cidade de Limeira, Americana, Certo. Piracicaba. Então, para Limeira também, nós estamos trazendo o Cutiano de volta. E para quem não sabe, o Jorginho foi um grande jinete É. em cavalo. Quando Olha. ele veio conosco para o rodeio, ele não era ainda locutor, ele era jinete em É cavalo. jinete em cavalo. Mas ele gostava de falar.
Então ele chegava por volta de umas 5. Isso, pra quem não conhece, é a história do Jorginho, ó. É. O Jorginho chegava por volta de 5 e pouco da tarde. Esse cara é fera, hein? E pois já é. Sentava no caminhão de som e já ficava agradecendo os patrocinadores, já falando dos patrocinadores, o Zé do Prato sempre puxando a orelha dele. Verdade. É, Zé do Prato. E aí surgiu o nome do Jorge Moisés. Jorge Moisés, é isso aí. Saiu daí. Então, mas aí nós ia pra Piracicaba, né, Tadeu? É. Eu dormia lá na casa do Tadeu. O Lucão era tudo pequenininho. O Thiago, né? Thiago, Vivian, a dona Ingrid. Isso. E a avó. Maria, tá viva ainda, 92 anos. E a outra avó? Filomena. Filomena. É. Né? A avó Maria tá com quanto? 92. Mas estamos aqui, o pessoal de casa, que vocês estão ouvindo nós aí pela internet, contando a nossa história de começo de carreira. E é bom lembrar, Tadeu, quando o Chiquito Som vendeu o som, que o Chiquito deixou de viajar com o Zé do Prato, quando o Tadeu veio tomar conta do Chiquito, eu entrei, nós entramos juntos. Nós entramos juntos, em 1985. Não, mas... 86. Por aí, é. 86. É, eu só não foi lembro qual abril é. De 86. Eu não sei qual que é o rodeio primeiro. E o primeiro rodeio foi feito na sua cidade, na cidade de Riolândia. Não, Cardoso. Cardoso, depois nós fomos para Riolândia. Cardoso, eu digo, o Zé do Prato viu o Tadeu e não, acho que o Zé do Prato não sabia que tinha vendido o som, entendeu? Mas agora eu sou o novo diretor, o que que é isso? O Chiquito tava pra praia, né? Mas é legal, uma grande história, né, Tadeu? Queria agradecer você pelo carinho que deu a muitos peões, até o Purunar. Onde anda o Purunar, né? Nunca mais vi também. Então isso é muito bom, essas histórias. Agradecer o Branco, né? A gente acompanha a história do Branco quando o irmão dele ficou doente, né? Veio a falecer. E é por aí. Isso aí, o Tadeu, o Branco, estão no rodeio hoje, não é por acaso. Eles têm experiência. Aí entrou na parte de show e tá aí com os grandes rodeios do Brasil. Nós estamos falando de Limeira e vamos falar de Piracicaba também, né, Fabiana? Piracicaba, que vai ser maravilhoso. Pois é, ué. Vai ser... Tive o prazer de trabalhar com o Tadeu ano passado lá. Um cara excelente, tratou a gente muito bem, fico agradecida. E você sabe que a parceria da TVA é forte com você, meu querido. Vamos pra cima desse rodeio Piracicaba e Limeira também, né? Se Deus quiser, Piracicaba já tem a grade pronta. No dia 8, Marília Mendonça. Eu tô lendo porque eu não decoro muito, não. É. Dia 8, Marília Mendonça. Dia 9, Gustavo Lima. Isso. Dia 10, Denis. É, não, e no dia 8 também, deixa eu ver direito aqui, ó. No dia 9, junto com o Gustavo Lima, vai estar o Igor. Igor Fernandes. O Igor Fernandes. É um menino novo aí que vem despontando bastante. No dia 10, Denis e Antônio Morelli. Nossa, esse menino vai ser é sensacional também. E agora o Jorginho fala aí do. Ah, o dia 16 da outra semana. Tem o Jorge Matheus, né? E no dia 17, o Zé Neto e o Cristiano. Isso. Pra arrebentar. Que foi recorde de público ontem em São José do Rio Preto. Lá no rodeio do Paulo Emílio. Os meninos são maravilhosos. Né? Então tá aí a equipe Estrela Som, o Branco, o Tadeu, não só organizando o rodeio de Limeira, como de Piracicaba e entre outros. Fizeram agora semana passada em Itapecerica da Serra. Como foi lá, Tadeu? Foi bem, graças a Deus. Muito frio, mas a festa foi muito boa. Como vem vindo já, nós estamos lá já há 24 anos. Fazendo aquele rodeio, Mogi Guaçu, Bragança, Lençóis Paulistas, os rodeios que nós passamos, Cotia, certo. Que nós passamos esse ano, graças a Deus, todos foram muito bem. Bom. Eu acho que o Brasil está mudando, o Brasil está procurando um caminho, né? Um caminho para eles, e eles estão encontrando que esse ano já foi muito diferente em relação ao ano passado. Então eu acho que isso vem a crescer muito o nosso Brasil aí, e o povo quer divertimento, quer festa. E é o que a gente... não tem melhor que uma festa de rodeio, né, gente? É, sem dúvida nenhuma. É o que a gente sabe fazer, né, Jorge? Vai a família toda, vai amigos. Ali é um lugar pra todo mundo curtir um show, ver uma montaria bonita. Aí é maravilhoso. Sem dúvida nenhuma. Aqui pode tomar um ou não? Pode, fica à vontade. Lógico que pode. Aqui você pode, meu querido, sempre. Tô brincando. Ô, Fabiano, vou perguntar um negócio pro Tadeu. Ele falou de Piracicaba, de Limeira. Como é que faz o pessoal entrar em contato... A rede social, telefone, tanto patrocinador como o pessoal querendo informação, Tadeu.
só entrar em contato com entrar organização estrela.com.br. Ali tem toda a programação das festas nossas, dos eventos que a gente faz. Tem todo que quiser falar com a gente, é tudo ali. Bom. Mas os patrocinadores bons aí, liga lá na Estrela, conversa, quem sabe, né, colocar a marca lá no recinto. Vamos, gente, como Limeira também. Os empresários da região aqui toda, vamos entrar em contato aí com essa equipe maravilhosa e patrocinar o evento maravilhoso aqui, né? Sem dúvida nenhuma. Festa vale a pena. Festa de Limeira já tem uma história e com certeza vem essa rapaziada aí trazendo o diferencial que tem certeza que será muito maior. Que eles têm uma grande história, uma boa divulgação, um bom marketing, né? E pode esperar a Limeira que vai acontecer mais um grande rodeio na cidade de Limeira. É isso, Tadeu? É, gente, deixa, eu estava vendo o Jorginho aqui, eu lembrei. O Jorginho uma vez quis sair montado num cavalo tocando violão. Você lembra disso, Jorginho? Mas conseguiu? Onde foi isso, hein? Acho que foi em Pé de Catanduva, Urupês. Será que foi mesmo? Acho que foi. E aí, como é que foi não, o parque? Urupês não, foi em... Ah, não lembro não, Tadeu. É, Urupês. Eu caí de muito cavalo, né? E ele quis... Sair tocando uma viola em cima do cavalo. Foi você lembra cavalo disso? Mesmo? Não, não foi em cavalo. Não, pai. Foi em cavalo. Mas conseguiu cavalo, tocar? E no chão, né? É. É, né? Conseguiu no chão. O Jorginho foi um dos que mudou muito em relação ao rodeio quando o Zé do Prato morreu. Ele foi o sucessor do Zé do Prato junto com a companhia de rodeio Marca Estrela. É. E ele inovou muito o rodeio. Ele mudou muito o rodeio, ele deixou o rodeio mais modernizado, mais novo, narrando dentro da arena. É. Entendeu? Ele foi um dos pioneiros nisso. E o Jorginho enfrentou umas buchas que até me arrepia de lembrar aí. É, o Zé do Prato perdeu um irmão dele na cidade de Urupês e pisou aí. E o Jorginho, moleque de tudo, assumiu o rodeio. Tabatinga também, né? É, assumiu o rodeio. É. Aí, no outro ano, nós estávamos fazendo rodeio em Tabatinga. E morreu a mãe do Zé do Prato. Isso. A responsabilidade do rodeio, de última hora, de passar assim a bola. Todas nas mãos dele. É, e nós era molecão dele. Ainda. Era né? Molecão ainda. Ele segurou a bronca, então isso que chamou muita atenção do profissionalismo dele na época. Moleque de tudo, ginete de cavalo, deixar de montar de cavalo para narrar um rodeio numa cidade daquela. Então eu acho que tudo isso aí fez com que o Jorginho evoluísse e chegar onde ele chegou hoje. Um nome muito conhecido no rodeio, um dos melhores locutores, na minha opinião. Oh, Tadeu Velasco. Sou fã dele, aqui, sabe? Ah, e como fala, compositor também, né? Viu, Fabiano, aí a palavra é forte, hein? A palavra é forte aí, né? Mas tá bom, depois de muito tempo nós estamos encontramos aqui aí com o Curi de Limeira, batemos um papo, né? E isso é muito bom. Depois de uma grande história, pra gente falar de Zé do Prato, que o Tadeu foi um dos responsáveis pelo sucesso do Zé do Prato na mídia, né? Porque o Zé do Prato era conhecido no Brasil inteiro. Uhum. Mas até então o Zé não era muito de rádio, não era muito de televisão. Aí quando o Tadeu entrou, que ele foi tomar conta do som do Chiquito Som... O Tadeu acho que fez o primeiro contato na TV Cultura, não foi? Não foi? Foi sim. O Zé narrava o rodeio da TV Cultura, o rodeio americano. Certo. E aí foi quando ele já começou a aparecer na mídia. Aí depois veio Globo, Regina Cazé. Regina Cazé. Então o Tadeu foi, né, que a televisão começou a enxergar o rodeio. A ver o rodeio. E levar o Zé do Prato, né? Que ele não era de televisão, sim, né? Infelizmente, perdemos muito cedo, mas o nome ficou conhecido depois que o Tadeu começou a jogar ele na televisão. E foi muito bom isso pro rodeio, como o Tadeu falou. Não só o Zé do Prato, começou a mostrar o rodeio na televisão. O rodeio na televisão, é verdade. Entendeu? É por aí. Tudo começou com você viu só? Não. E tinha gente... Não, não começar o rodeio. Ah, sim. Tem o Jóia do Santo, né? Que começou a história do rodeio nenhuma. Brasileiro, mas eu já disse até pro Adriano Ricardo hoje, que o negão que tá aí com nós, falando da sua história, né? Falei, o Tadeu é atentado. Tinha gente do meio do rodeio de muitos anos e ninguém fez nada. Quando foi pra televisão, quem levou o Zé do Prato pra televisão foi o Tadeu.
Foi ele deu conta. E continua dando conta ainda. Né? É. Ah, fala alguma coisa, Fabiana, você não falou nada ainda. Não, mas eu gosto de ouvir vocês comentando. Vocês entendem muito mais do rodeio, né? É. Então é bom a gente ouvir o público de casa, é, saber um pouco da história de... também. Fabiana, a gente conta um pouco de mentira também, né? Porque nós somos filhos de Deus também, né? Ah, quem é que não conta quem, um pouco de mentira? Quem não conta, né? Uma mentirinha assim, sem maldade não faz mal a ninguém. Sem maldade nenhuma. Sem maldade não faz mal a ninguém. Falando do rodeio de Piracicaba, nós estivemos quinta-feira com a Regina Volpato, Alexandre Fervo, com as candidatas maravilhosas. Uau. Gente, aguarde que dia 27, aquele espaço Aras, vai ser um sucesso. Porque são belíssimas candidatas. Belíssimas, belíssimas. E foi um bate-papo gostoso, todo mundo interagiu, as meninas ficaram à vontade. E vai ser um show. Vai ser muito bonito esse evento. Que a gente conversou com a Regina, que não ia ter, né? Não. Fazer algum ano que não teria o rodeio. E aqui, Limeira, vai ter o concurso? Então, nós estamos vendo aqui a possibilidade de fazer isso aí. Nós estamos entrando em contato com algumas agências da cidade aí para que assuma isso, porque ficou um tempo muito curto para a gente trabalhar realmente na festa de Limeira. E então, a gente está vendo se consegue alguém que faça. Já entramos em contato com algumas agências e eu acho que vai dar certo, sim. Ah, eu quero mandar um beijo pro David dos Santos, meu querido, que eu adoro muito, que sempre se eu rodeio, ele fala, bora pra lá, vamos trabalhar. Agradecer você, querido, que você sempre tá apoiando a TVA também, viu? Beijo. Daqui a pouquinho, um abraço aí. Daqui a pouco ele vem aqui trocar uma prosa. Daqui a pouco ele vem, porque eu adoro conversar com ele. Daqui a pouco tem um monte de entrevistar aqui, de entrevistas, que ele vai fazer as entrevistas com o pessoal aqui. Viu? David vai ter... Santos, já. E vai ter hoje, Gabriel Gadelha. Isso. O cara é fera, diz que vem com uma música boa aí. Na verdade, aqui Violeta. Fabiano, na verdade, nós iniciamos, porque o Tadeu tem que ir embora, tem reunião do rodeio de Piracicaba, tem do rodeio de Limeira, tá com o Cury, né? Então iniciamos aqui com o Tadeu por causa dos compromissos. Mas nós vamos estar aí até de madrugada. Com certeza. Entendeu? Tadeu, me conta mais as novidades daqui do rodeio de Limeira. Ô, Tadeu, 2019. Só cortando um pouquinho, você, a nossa produtora ali, falou que o pessoal tá perguntando sobre o quê? Sobre o camarote. Mas é valor? Como é que funciona? Fica à vontade. Já tá à venda. Da cidade de Limeira ainda nós não começamos, porque falta ainda fechar um ou dois shows. A gente concretizar esse um ou dois shows, a gente tá querendo fazer alguma mudança. Mas já tá tendo já as encomendas, a reserva dos camarotes e de Limeira. Já está tendo a reserva. Já está tendo. Só que, infelizmente, eu vou falhar. A reserva que eu não ainda tenho não telefone. Tem valores ainda. É. Mas depois a TVA coloca lá as informações, isso, telefone, para a galera estar em contato para saber certinho. Beleza, Fabiana? Né, meu amor? É por aí. Tá quase pronto. Quase. Quase pronto. Fica na agulha, né? Com certeza. É porque, como o Tadeu falou, ele tá decidindo ainda entre dois shows, né, Tadeu? Isso, então, nós temos dois shows na ponta da agulha que falta fechar. Nós estamos fazendo uma pesquisa aí, qual que seria mais viável para a cidade de Limeira. Por aí. Não, com certeza. E vai ser explosão. Você junto com essas galera, essa fera que vai vir. E a TVA fervendo, como diz o Alexandre lá, o fervo. Opa! Que ele falou, ó, aqui tem agito e fervo, vai ser explosão junto. Rapaz, mas que casa gostosa. Você viu? Esse paiol é muito gostoso. Aqui. Tava comentando com o um lugar paiol bem aconchegante. Esse é. Entendeu? Paiol aqui tá de parabéns, né, Tadeu? Você que é um cara bem gelada. Você que é um homem caipira, sertanejo, pita cigarro de paia, fumo goiano, você já trabalhou com uma carroça dessa aí ou não? Rapaz, só andei. Só andei pra passear. Porque não, já trabalhar? Sim. Já não, já. É. Já tirei bandeira de mim em cima delas. Bandeira de milho? É. Tadeu, era aqui, Curia. Já tirei, sim. Deu coisa, disse que quebrou já tirei, milho. Sim. Não, aí, não, eu só abardeava. Pessoal, pode mostrar ali um pouquinho a carroça? Eu só abardeava. Ali dele ali, ó. Nós estamos falando dessa... Aí, ó. A carroça. Eu só abardeava. Aí, ó lá, aí, ó. Olha lá. Fala de novo, Tadeu, que você falou igual o pessoal. Eu só abardei aí em cima. Mas coer não, mas escoia, fazia as bandeiras e eu jogava em cima de balar e puxava o paió. Isso tá eu já bom. Fiz. Tá aqui o Tadeu Vilauta, diretor do Rodeio da Estrela Som. Da equipe toda, contando a sua história do mundo sertanejo. Com certeza. E agradecer também o Wagner fez essa estrutura todinha pra gente fazer
o nosso programa de segunda-feira aqui, que ficou lindo. Ficou legal, muito demais. Lindo, muito aconchegante. Muito bom. Aqui segunda-feira tem caldos maravilhosos, tem muita coisa gostosa para comer. Acho que hoje vai ter uma costela aí. Então toda segunda, público de casa, não tá muito frio, vem para cá, toma uma cervejinha, comer uma porçãozinha aí que vale a pena. Com certeza, um lugar muito gostoso, estava comentando hoje. Meu amigo ali, Curi, de novo, que eu achei muito gostoso, e a gente tem que vir pra cá um dia sem compromisso, sem pressa, Jorginho. Certo. Pra gente tomar umas cachaças aqui, ó, tomar uma cerveja, uma tô com a boca seca, já tô vontade de tomar uma. Toma uma aí, ó. Eu vou tomar, já. Esse aqui é o patrocinador. Fica à vontade. Patrocinador aqui do Paiol. Opa! A UTI da cerveja. Pra fazer a divulgação aqui, ó. Com certeza. E a galera de casa, lembrando que tem sorteio hoje da Granville Churrascaria, um jantar. Vamos aí curtir, comentários. Tá, e o baldinho lindo, maravilhoso da UTI da Cerveja. Né? Também sorteio, gente. Então vamos aí, ó, curtir a página. Vai fazendo comentários que vai sair o sorteio, hein? Bom demais. Maravilha, pessoal de casa. Um abraço para vocês que estão nos acompanhando aí, perguntando sobre Limeira, sobre Piracicaba. Nós estamos aqui no Bar Paiol. Você que entrou agora na net, agora estou aqui com o Tadeu Vilalta, da equipe Estrela Som de Piracicaba, que faz rodeio para o Brasil inteiro. Está aqui falando sobre o rodeio de Limeira também e de Piracicaba. Né, Tadeu Vilalta? Sem dúvida, Jorginho. Estamos aqui, ó. Eu acho que não só o rodeio de Limeira como o rodeio de Piracicaba, esse ano o rodeio deu uma guinada de novo, como a gente estava falando aí. Deu uma alavancada. O rodeio de Americana, pelo que eu estava falando com o Beto, o Jorginho participou todos os dias lá. De 15 anos pra cá, foi o melhor que teve. Foi muito bom, viu? Ah, tava ótimo, que teve, realmente. Entendeu? Não, não que... ele cresceu mais ainda. Sim. Esse ano. Então, eu sinto também pela festa Psirica da Serra, que deu uma guinada muito boa. Muito bom. Acho que essa região aqui do interior tá, cada dia que passa, cada ano, tá crescendo, evoluindo os eventos, o rodeio, né? Sim. Que nem vai ter o Cutiano aqui em Limeira. Muita gente da região fala, vai ter rodeio de cavalo? Vai ter rodeio de cavalo aqui em Limeira. Tem rodeio de cavalo, rodeio no Cutiano. Ela quer fazer uma pergunta pra você aí, ó. Ah, então, eu tava conversando com ele, estão ainda conversando, resolvendo. As meninas da cidade de Limeira, fica atenta aí, que a gente vai passar informações se realmente esse ano vai ter o concurso da rainha. Né? Vai sim. A Romaria do rodeio? É o desfile. É o desfile de cavaleiros que fazem, né? Não, não tem nada programado, não. O desfile de cavaleiro não tem. Na verdade, eu acho que o público que gosta de rodeio, ele sempre monta alguma coisinha, uma romaria aí, aqui na região mesmo. Respondendo a pergunta do rapaz ali, que é um negócio muito sério, sei, sobre o destino de cavaleiro, com certeza não vai ter, porque é um monte de cidades do Brasil que deixaram de fazer o destino de cavaleiro por problemas de algumas pessoas. Som diferenciado, de brigas, sim, de confusão. Por com exemplo, certeza. Americana, uma tradição daquela, teve que deixar de fazer o desfile. Sumaré, a gente faz lá, deixou de deixar o desfile. Indaiatuba também deixou de fazer o desfile. Então, são muitas cidades do Brasil que, infelizmente, teve que deixar de fazer o desfile. Eu também penso que Limeira não vai fazer, eu acho. Eu também acho. Eu gosto demais do desfile, mas eu acho, por causa dos problemas que tem tido de som e algumas confusão que realmente, infelizmente, sai. Sempre tem, né? Entendeu? A pessoa de vez em sair de casa, vamos curtir um evento bonito, gostoso. E a gente que defende, o pessoal fala que rodeio judia de animal, tudo, então a gente defende muito em relação a isso. Tem certas pessoas que arreiam um cavalo por volta de 7h30 da manhã, andam o dia todo, é 10 horas da noite, o cavalo tá amarrado num pau, amarrado. E ele tá bebendo, tá de fogo, e o cavalo tá amarrado num pau. Então eu acho que isso foi um dos motivos que acabou também muito o rodeio, porque isso aí, o Jorginho sabe... Lembrando que não é todo mundo, né? Não, de jeito nenhum, é 10% e olha lá, entendeu? Mas são esses 10% que acaba a gente vendo isso, a gente que gosta de animal, cuida de animal... Tem o maior zelo de animal de rodeio, que todo mundo critica. Eu, particularmente, não aceito isso. Eu já cheguei várias vezes a ter discussão com pessoas quando a gente fazia desfile nas festas nossas, em relação a isso. Ele arria um cavalo 7, 8 horas da manhã,
Quando é 7, 8, 9, 10 horas da noite, o cavalo tá arriado, ainda amarrado no pau, ele bebendo cachaça, bebendo cerveja, e o cavalo tá lá. Ah, e lembrando então, também, porque todos os rodeios têm um veterinário ali, né? É, nós temos dois veterinários que viajam com nós, todos os rodeios, e é 24 horas praticamente por dia, de plantão, cuidando junto com os animais. Animais, né? Isso é importante para o público saber também. É, né, Tadeu querido? Eu acho que, é isso daí. Os animais de rodeio hoje são muito bem tratados, eles são muito valorizados também. E eu acho que quem critica rodeio, fala que machuca, tudo é falta de conhecimento. Eu acho que seria falta deles irem lá acompanhar como que é feito o tratamento do animal, como que trabalha um animal de rodeio, como que funciona, como é que é o acompanhamento deles, como que é o trato deles. Eu acho que isso valoriza muito. Tanto é que o rodeio foi liberado, vaquejada foi liberado, graças a Deus, e enxergaram isso. Lembrando que dia 6 de outubro, eu quero que você venha, que vai ter a queima do alho. Aqui é Vila Caipira e Paião junto. Maravilha. Já a galera tá vendendo convite aí. Lucas Reis e Tássio também. Nossa, vai ser... O Jorge Moisés já tá aqui também. Vou tá aqui também. Vamos estar aqui tomando uma galinha. E vai ter o circuito queima do alho do Papito. Papito. Que tava lá em Itapecerica. Tava, ele tava comigo, ele comentou isso comigo semana passada. Ai, eu tive prazer de conhecer ele aqui. Ai, ele é da sua região ali, Santa Fé do Sul. Santa Rita do Oeste. Ele, a esposa dele, um beijo, Papito, maravilhoso. É de Santa Rita. E eu tive lá na Itapecerica, Tadeu. Na queima do alho. É, você me ligou que tava indo, eu não pude ir. Foi uma festa das mió. Foi. Bom demais da conta. Foi. Ô, Fabiano, como é que tá o tempo? Tá quase terminando? Não, tem muita conversa, meu querido. Porque vamos falar de novo aqui. Vamos! Da programação de show de Piracicaba, Tadeu. É dia 8, Marília Mendonça. Dia 9, Gustavo Lima e o Igor. Certo. No dia 10. DJ Denis. Denis e Anderson Morelli. No dia 16, Jorge Matheus. E no dia 17, Zé Neto Cristiano. É, que vão estar aqui também. Zé Neto Cristiano vai estar aqui. Gustavo vai estar aqui em Limeira. Não, a grade de show de Piracicaba. Bruno Marrone vai estar aqui em Limeira. A grade de Limeira tá maravilhosa, como de Piracicaba também. É. Gente, garanta seu ingresso, ó. Vai começar o rodeio Piracicaba, vamos comprar o ingresso, porque a região toda não pode perder essa festa maravilhosa. Fala aí, é estrelasom.com, como é que é, Daniel? Organização estrelasom.com.br. Ah, você entrando aí nesse site que ele falou aí, além de você ver o rodeio de Limeira, Piracicaba, você vai ficar sabendo de todos os rodeios aí da equipe Estrela Som. É isso? E por aí, Fabiana. E aí, Barretão, vocês vão pra Barreto esse ano? Não, Barreto não dá tempo, fui uma vez só, nunca mais fui. Eu fui passear só lá, entendeu? Verdade. Barretos tem história pro nosso... É o pivô do Brasil, sim, né? Mas eu trabalhei só uma vez lá, não voltei lá mais. E vou todo ano passear lá na queima do alho, né? Então, respondendo a sua pergunta, não tem aqui isso aqui, ó. Deixa eu ver um negócio aqui. Eu vi um negócio com o Tadeu. Eu vou... Eu Piracicaba, vou. Eu vou. Barreto, eu não vou. Mas Barreto é uma das melhores festas. É uma das melhores, não. É a melhor festa hoje, não só do Brasil, eu acredito que seja em termos de festa, de rodeio, é uma das maiores do mundo. E respeito muito a festa, é uma festa muito grande, mas infelizmente... Tanto o caso do Jorginho como o meu caso, nós temos rodeio na mesma época, praticamente. Isso. E a gente não consegue estar lá. O ano passado eu fui um dia, mas não consegui ficar dois, eu precisei vir embora. Galera de casa, lembrando que dia 27 agora, a escolha da rainha. Isso. Da 26ª festa de peão de boiadeiro de Piracicaba, lá no Espaço Aras. Garanta seu convite, vai ter um show maravilhoso de Guilherme Benuto. Olha. São sensações. Vai ter o Pedro Santos e Thiago também, que é daqui, da cidade de Limeira. Vai lá, tá fazendo um showzaço pra gente, que os meninos tá bombando. Que dia que vai ser? Dia 27, sábado agora. Em Limeira? E aí, no Espaço Aras, Piracicaba. Guilherme Benuto, os meninos lá do Marquinhos da VM. Isso. Não, tá indo bem, né? Estão com vocês lá, esse evento de vocês que ela falou? É. Certo. É.
Muito bom. E dia 4 também tem a Costelada. É, a Costelada também no ar. O Jorginho já prometeu que vai lá com nós. É aqui em Limeira? No Espaço Aras, Piracicaba. É, certo. No Aras, entre Limeira e Piracicaba. Mas tamo junto. Do Beto, Betão da Rose Betão, Fields aí. Betão, querido. Um abraço, Betão. Atencioso com a gente sempre, né? Sempre, sempre. Sempre. É sensacional. Maravilha. O buffet dele é sucesso. Gente, quem não... Olha, vai nessa Costelada que vocês vão amar. Que é muito bom. É muito bom. Mas e aí, Jorginho? Já passamos as nossas informações ou não? É, eu acho que... Passou ou não? Eu acho que sim. Então vamos fazer o seguinte, vamos dar mais uma passada aqui. É, sim. Sobre Limeira. A programação de show de Limeira. De Limeira que já tá certo pra Limeira é... Gustavo Lima, Bruno Marrone, Zé Neto Cristiano... E o David, o Denis. E a data qual é mesmo? De 12 a 21 de setembro. Tem dois shows aí. 12, 13, 14, 20 e 21. Tem dois shows que você tá vendo aí o que tem faz. Tem dois shows que eu tô vendo. Certo. De É tipo fazendo uma pesquisa. Fazendo uma pesquisa, que eu quero trazer uma programação muito boa para a cidade de Limeira. E vai ter o rodeio de touro e o rodeio de cavalo. O rodeio cutiano. Tá certo. E fala mais uma vez. Vai ter dois dias. O dia do Denis e o dia do Gustavo vai ter dois shows. Esses dois shows também nós estamos vendo. Aguardem que vem surpresa. Eu não gosto muito de vários shows na noite. O pessoal entra pra dentro da arena, tipo, 1h, meia-noite, e fica até 5, 6 horas da manhã. Sim. Bebendo cerveja, quer ir no banheiro, perde o lugar, não consegue mais voltar. Então eu acho um tanto meio que... Certo. É. Então eu gosto de fazer um show ou dois, mas com um intervalo no meio, pro pessoal poder sair, tomar uma cachaça, voltar de novo. Certo. Não, com certeza. Esse é bonito. O seu camarote vai ser Brahma. Vai ter também. Vai ter o camarote Prime da Brahma. Vai ser um camarote? Vai ter o Fusion ou não? Vai também. Vai lá, gente. Vai ter o Fusion e o camarote da Brahma. Pois é, menino. Fica preparado porque vai ter de tudo um pouco. Aqui na cidade de Limeira. Não é brinquedo, não. Data de início de vendas para Limeira? Eu acredito que no dia primeiro... No dia 1º agora de setembro? De agosto. A gente já começa a venda dos ingressos também. Os camarotes, acredito que já estão tendo as reservas. E só falta a gente acertar esse show aí. E me desculpe, eu não me lembro o telefone do escritório para passar. Mas a Fabiana vai passar aí, ó. Telefone do escritório para quem quiser reservar o camarote. Informações certinho para vocês. Isso. Coquetel isso. Maravilhoso, isso. Dia 1º. É. Que já vai ser o lançamento da festa de Limeira. Vai ser maravilhoso. Ai, lembrando, eu tenho que falar. Agora, dia 26, vai ter ação entre amigos aqui no Paiol. Galera, vem comprar, vai ser um bingo maravilhoso. Cartela cheia, R$1.200. Bonito de ver. Convite antecipado, R$45, direito a churrasco, cerveja e refrigerante. Então, gente, é uma ação boa aí, vem pro Paiol, já compra sua cartelinha antecipada aí, que vai ser sucesso! Se Deus quiser. É isso aí, então. Tadeu, passamos o recado de Limeira. De Piracicaba. Passamos o recado de Piracicaba. O telefone não lembra do escritório, mas tem Estrela Som. Isso, organizaçãoestrelasom.com.br. Organizaçãoestrelasom.com.br. Então fica ligado para Limeira, fica ligado para Piracicaba. Parece que tem mais uma pergunta lá. Sim, tem? O camarote, entrada, qual a idade menor? Entra acompanhada, criança, entra acompanhada com a mãe? Acompanhado com a mãe e com o pai. A idade, tendo com o pai, com a mãe, com o responsável. Entra pra ver o show maravilhoso, né? É até bom falar, porque às vezes o público fica meio assim, ah, posso levar minha filha? Não posso? Pode. Toda estrutura com segurança, tudo bonitinho ali, né, Tadeu? Sem dúvida nenhuma. Eu queria mais uma vez agradecer o pessoal que... O Cury, o Marcelo, o pessoal da comissão organizadora aí, que sempre promoveu esse rodeio de Limeira. O prefeito de Limeira, uma pessoa, Jorginho, é o Mário. Sensacional. Mário, isso. Aí, cababão. Uma pessoa sensacional. Tive o prazer de conhecê-lo hoje pessoalmente. Maravilha. Queria mandar um abraço
ao prefeito de Limeira, meu amigo Mário. Hoje posso falar que é meu amigo, que nós ficamos um tempo conversando ali. E é gente boa demais. Gente boa, conheço. Um abração, meu prefeito. Maravilha. Obrigado aí pela recepção aí hoje, o atendimento, o carinho que você demonstrou a nós. Tadeu, a Josilane está perguntando aqui sobre as datas dos cantores de Limeira. Você já tem alguma previsão de algum cantor a data certa ou não? Então, é essa mudança que eu estou tentando fazer para mim poder encaixar esses outros shows, entendeu? Esses artistas já estão certos nas datas praticamente certas deles, que eles têm comigo. Só que alguns eu estou tentando fazer uma dobra, entendeu? Então, por isso que eu não quero passar a data de um e de outro ainda, porque... Mas em breve, Josiane, vocês vão entrar na TV. Dentro de uns dois, três dias já está... Já estão sabendo, a grade todinha, as datas do rodeio, né? Isso. Se não tiver com o responsável, o de menor, sem o responsável, né? É. Infelizmente. Não, acima de acho que de 15 anos de 15, já pode. Acima já, de 15 anos já 14, pode. É. Só se a criança for, tiver 10, 11 anos, 12 anos, né? O que eu gostaria de sempre alertar aqui, não só para a Limeira, para todos os eventos que tem hoje, que o pessoal procure cedo, pega um lugar ajeitado para sentar. Isso. Entendeu? Não deixar para ir na última hora. O pessoal hoje está chegando muito tarde no rodeio. E quando chegam, o rodeio até já acabou. Vai só para assistir o show, vai antes, assiste o rodeio. Pega um lugar bom na arquibancada, dá para tomar um. Tá certo. Uma servinha gelada. Uma pipoca. É, comer uma pipoca, ver o rodeio. O rodeio hoje está muito, muito profissional no Brasil. Certo. Hoje tem os jinetes aí, os nossos, estão despontando nos Estados Unidos. Hoje de 10 estão na final, tem 7 brasileiros. É isso mesmo. Entendeu? A Letícia está perguntando aqui sobre valores. Vai sair tudo essa grade junto com o vai sair show junto também. Com a grade show, é. Já sai tudo junto bonitinho, aí vocês já ficam sabendo valores e vamos comprar os convites, gente. É, e daí comprando antecipado, pode comprar no cartão aí, parcela em 2, 3 vezes no cartão. A arrecadação de alimentos. Se vai ter alguma noite que alimenta a portaria, aquelas coisas que alguns rodeios não, fazem. Não, aqui em Limeira, hoje, na conversa que eu tive com o prefeito, nós vamos montar uma barraca dentro da festa para ajudar as entidades da cidade. Sei. E vai ser montada uma barraca de alimento e pastel, eu acho que eles me pediram, para que a renda seja revertida às entidades de Limeira. Nossa amiga Larissa está perguntando novamente sobre a grade de show. A grade do show, assim, já está confirmado. Zé Neto Cristiano, Bruno Marrone, Gustavo Lima, o Denis, DJ Denis. E Zé Neto Cristiano. Esses já estão certos. Tem mais duas datas que a gente está vendo o que vai trazer. Tem aí na reta, aí tem Jorge Mateus, tem Chitão... Tem vários artistas aí que estão nessa data. Estão pedindo Marília Mendonça e Henrique Juliano. O Henrique Juliano não tem a data e a gente não está trazendo. Marília Mendonça é uma das que está. Ela, o Jorge e o Chitão é que essa negociação, tá negociação. Nossa está em cima deles. Está negociação. É. Então, às vezes que não tem a informação completa aí porque está aguardando esses dois shows aí, né? Isso. Falta. Nós temos uns 3, 4 artistas para fechar 2 shows. Então é isso que nós estamos só resolvendo aí. Mas a grade só dessas férias que você vai trazer aqui já tá maravilhoso, né? Sem dúvida nenhuma. Pois é. Tem mais 2 aí de surpresa ainda, que é bom deixar a galera um pouco ansiosa, esperando, expectativa. É isso mesmo, pode mais. Com certeza, esses 2 shows que está faltando aí, é 2 ou 3? Não, você está... batalhando em 3, né? É, tô trabalhando em 3 para mais um show e fazer uma dobra, né? Certo, certo. É. Tá aí, pode ser Bruno Marrone, pode ser o Chitão, pode ser o Jorge Mateus, né? É por aí nessa balança. Nessa balança aí. É, nesse batido aí. Nesse... Chitão, Jorge e Marília Mendonça. Marília Mendonça também. É. Como o Tadeu falou, daqui uns 3 a 4 dias já tá tudo decidido. É. Jorginho, agora eu vou te fazer uma pergunta. E como é que tá as modas aí, que você que é um grande compositor, já fez vários sucessos aí para vários artistas. Oh. Como é que tá escrito aí?
Tá escrevendo agora mais alguma Tadeu, coisa? Tem algumas coisas Tadeu lá. Tadeu tá me entrevistando. É isso aí. Ô, Tadeu, é o seguinte, você perguntou de música aí. Eu gravei algumas modas aí. Eu gravei uma música com o Rio Negro Solimões. Isso há uns 4 anos atrás, né? Gravamos com o Teodoro Sampaio, com o Guilherme Santiago, com o Gini Geno, né? Agora, eu dei uma parada. Agora, esses dias, eu tô com uma moda nova que pode tá batendo na porta do gol para entrar no DVD do Edson Hudson, entendeu? E até que ele me incentivou, tava parado como compositor, voltamos, nós estamos escrevendo junto, eu mais ele, e vamos ver agora se essa moda entra. Mas o DVD vai ser gravado do Edson Hudson agora dia 27. Se entrar, entra no dia. Vamos ver, entendeu? Ele gostou da moda. Pô, Jó, eu preciso do produtor, nosso empresário, vamos ver o que vai dar. Tamo torcendo. Eu gosto, na última hora, entrar. Mas tamo aí, tamo escrevendo. O Jorge uma vez estava na minha casa e a vizinha tava brigando com o marido ali. Saiu um rolo e falou não sei o que. Ele escreveu uma moda. Ai, será que é a moda? Aquela de sair pela janela. Aquela do Marcelo Costa gravou isso. Na época. Ela brigou comigo, eu briguei com ela. Ela zangou comigo, eu zanguei com ela. Ela saiu pra porta e eu pela janela. Cadê? Eu lembro de cada coisa. Jorge é fera, hein? Rapaz. Isso é fera, isso tem história. Fizemos muita moda. Eu queria agradecer mais... mandar um abração, não agradecer, mandar um abração ao Edson e Hudson. Edson, uma dupla que, são de Limeira. Pelo amor de Deus, adoro demais a conta. Viajou muito tempo comigo e se Deus quiser, nós vamos começar a viajar junto de novo a partir do ano que vem. Maravilha. A gente vai estar junto aí em todos os eventos de novo. São meus irmãos, tenho um carinho imenso por eles. Um beijo, Edson, um beijo, Hudson. Fiquem com Deus aí, que o sucesso está em cima. Vocês são sucesso. E o sucesso está de boca aberta esperando. Maravilha. Ô, Moisés, me conta um pouquinho do programa piloto que vocês fizeram aqui com os filhos do... Ah, sim. Nós gravamos esse cenário aqui, que é o cenário do programa de vocês, né, aqui do Sonora. Nós roubamos aqui, acrescentamos algumas coisas e gravamos um programa, um piloto, que a gente apresentou aí para a TV Jornal de Limeira, né? Tivemos hoje fazendo uma reunião hoje com o Duzo Ovico, eu e o Wagner, para ver se esse programa vai ao ar. O Du gostou, a gente está combinando valores lá e já estamos correndo atrás dos patrocinadores para ver se antes do Rodeio de Limeira esse programa vai ao ar. Então, estamos negociando com a TV Jornal de Limeira. O programa chama Bar do Paiol. Ei, Bar do Paiol! Já trabalhei na TV Jornal uma época, né? Quando o Geraldo Luiz era da TV Jornal, eu tinha um programa lá também de manhã. E agora estamos voltando de novo, com muita moda boa. Ah, vai ser sucesso, meu querido. Daqui uns 10 dias nós já tem novidade, se nós vai ou não vai. Eu vi o piloto, vai, adorei. Se Deus quiser, entendeu? Se Deus quiser. Aí os meninos do Edson são demais, não? Gravamos aqui o Vitor e Vitória. São maravilhosos. Demais da conta, fizeram o piloto pra gente. O piloto, a TV já aprovou, se a gente for fazer o programa, o piloto já vai pro ar. Entendeu? Galera de casa, hoje aqui, ó, Tadeu do Rodeio, meu querido, maravilhoso, e o Jorge Moisés falando todas as informações sobre o Rodeio de Limeira e o Rodeio de Piracicaba. Fiquem atentos aí que daqui a pouco vem sorteio, Grãovilha e Churrascaria, um abraço pro Fernando. Bom. E da UTI da Cerveja também, que vai ganhar UTI esse... da Cerveja. Esse trem bonito aí pra tomar Heineken. Ô, Fabiana, eu tô aqui meio preocupado que o Tadeu e o Curi tem mais uma reunião ainda hoje. Eles vão para Piracicaba, né? Então aqui nós vamos encerrando. Quero ficar, estou muito agradecido de estar participando aqui, ter participado aqui desse programa maravilhoso de vocês. Agradecer o Tadeu, que é um homem cheio de compromisso, mas deixou e veio aqui dar essa honra para nós. Tenho certeza que a audiência foi grandiosa. Obrigado, Tadeu, e pode fazer as suas considerações. Rapaz, eu que tenho que agradecer que, vocês, entendeu? Aqui, ó, rever o Jorginho, meu amigo e irmão de 30 e poucos Jorginho, anos de estrada. Jorginho! Ele que lançou o Jorginho. Ei, Jorginho! Por aí. Moisés Próbio, mais conhecido como Jorge Moisés. Aí é bonito, Tadeu. Ô, Tadeu. Isso aqui é uma lenda viva do rodeio hoje. É um menino que, sucessor do Zé do Prata, ele cê pode falar que tudo boca cheia. Quando chega a ser lenda é porque já tá velho, viu?
Falou lenda, tá velho. Ele é mais velho que eu. Eu era moleque. Eu não, já, vocês já são novos na estrada e velho na estrada. É. Por aí. Eu queria agradecer mais uma novo vez. Novo na idade e velho na estrada, meu querido. Todo o pessoal aqui, ó. Do Paiol. Obrigado você, Wagner, meu querido. O Wagner, Wagner, um abração aí. Que Deus te abençoe sempre. Conserve esse menino arrojado aí, dinâmico. Vamos. E tem uma casa tão gostosa como essa aqui, ó, o Paiol. E se Deus quiser, a gente vai ficar muito tempo vindo aqui, toda segunda-feira, que segunda-feira é o melhor dia para beber. Maravilha. Nós com certeza trabalhamos final de semana aí. Pois é. Quando pois chega é na segunda, a gente quer relaxar, aqui é o lugar ideal para todo mundo. Ó, eu quero agradecer um abraço, o público de Jorginho, casa também. Claro. Que sempre agradecer tá o pessoal aí. É. E vamos prestigiar esse programa que é sensacional. Eu adoro quando a audiência sobe, gente. Fabiano, um beijo. Prazer estar aqui Deus com você. Ó, lembrando, Jorge, gente, um que beijo, toda... Que Deus te abençoe sempre. Obrigada. Toda informação, vocês entram lá na página, aqui tem Agito, TVA, que ali vai ter toda a grade de show, valores, a gente vai passando informações para vocês, tá bom? E sabadão nos encontramos... Se Deus quiser, no concurso Aras da Rainha, que vai ser maravilhoso, Espaço Aras. Um abraço maravilha a todos, obrigado mais uma vez. Obrigado, Jorginho, obrigado, Fabiana. Obrigado, obrigado a todo mundo aí da produção. Obrigado você, aí meu querido. Fiquem com Deus e que Deus abençoe. Todos nós. Obrigado. Sonora, obrigado pessoal do Sonora. É sucesso. Aqui do Paió. E você de casa pode achar o Jorge Moisés aí no Cavuca Marruco, velho. Na página Cavuca Marruco, velho. Obrigado. Olha.